Olha, minha gente, Alagoas já tem 12 casos confirmados de varíola dos macacos, viu? E com esse avanço tão rápido da doença, a Agência Nacional de Saúde Suplementar incluiu o teste para o diagnóstico de varíola no rol de procedimentos que devem ter a cobertura garantida por planos de saúde privados. Mas isso já está valendo? A Maria Maciel foi atrás da resposta. Em Alagoas foram notificados 281 casos da doença. 12 deles foram confirmados e mais de 60 estão em investigação laboratorial. Com a ampliação agora dos testes por parte aí dos laboratórios, que essa cobertura é obrigatória pelos planos de saúde, a expectativa é que haja uma maior agilidade no diagnóstico da doença. Eu acho que é muito importante a ANS, é preciso que a gente de fato faça essa constatação, ela vem tentando entregar mais agilidade, que é o que a gente tanto cobrava, a sociedade tanto cobrava. E desde o ano passado, com as mudanças que foram feitas na legislação e também nas normas que o próprio governo federal impôs, a ANS está tendo que ser mais ágil nessa atualização do rol, e ela vem recebendo permanentemente essas solicitações e essas análises extraordinárias, quando necessário, acontece como aconteceram no caso da Covid, e agora, mais uma vez, ela consegue dar uma resposta célere. A gente conta agora que lá na ponta, né, naturalmente, o beneficiário, o usuário de plano de saúde, seja atendido a contento, né, as operadoras precisam também entregar a sua parcela de contribuição dentro desse cenário para que a gente tenha o maior número de pessoas possível sendo diagnosticada. O Brasil já está hoje entre os 6 países que mais tem pessoas infectadas. Então é importante também que a rede privada faça a sua parcela de contribuição testando a população. Agora, existem critérios, né? Quando a gente viveu a pandemia de Covid-19, existiam critérios, tem que ter a solicitação médica, tinha lá a quantidade de dias. Da mesma forma, deve ser com o diagnóstico da varíola dos macacos. Correto, é importante a gente passar até essa informação, porque é natural a população, quando recebe esse tipo de informação, ela se dirigir diretamente ao laboratório, querendo solicitar a testagem, e isso é indeferido naturalmente. Não é assim, o procedimento permanece sendo a recomendação de procurar o profissional médico, é este profissional que tem a capacitação técnica para fazer o diagnóstico e solicitar, se for o caso, a testagem. Havendo a solicitação e indicação médica, aí sim, a operadora tem que fazer a cobertura sem qualquer restrição, porque isso foi incluído no rol de cobertura obrigatória pela ANS. Então não tem que haver qualquer tipo de questionamento, solicitação de documentação adicional, como muitas vezes é feito na prática. Então o que é que a normativa diz? Havendo indicação médica. Então o médico indicou, fundamentou ali, a operadora deve sim fazer a cobertura e o beneficiário, caso assim não seja atendido, é importante que ele busque ajuda de forma imediata, Maria, né? Porque assim, o profissional, quando ele indica, certamente ele quer uma resposta o mais rápido possível para poder tomar as medidas cabíveis. Então, caso haja negativa, é importante que ele busque ajuda nos órgãos de proteção e defesa do consumidor ou junto à própria Agência Nacional de Saúde Suplementar, abrindo a reclamação e pedindo auxílio da agência junto à sua operadora. Do bairro do Farol, Maria Maciel. Olha, a gente viu aí na reportagem, né, que o Brasil estava entre os 6 países, né, com o maior número de pessoas com varíola dos macacos, mas até o mês passado agora, né, até dia 22 de agosto, né, o último levantamento, a gente já era o terceiro país no mundo. O terceiro país no mundo, perdendo apenas para Estados Unidos e Espanha. Então, a gente já tem, na última segunda-feira, o Ministério da Saúde divulgou 7.019 pessoas com varíola dos macacos, casos confirmados aqui no nosso país. É um número muito alto e aí coube realmente à Agência Nacional de Saúde Suplementar pressionar, né, os planos de saúde e incluir, fazer com que eles incluíssem nesse rol taxativo os testes para quem está com a suspeita da doença, né? Porque é muita gente doente no país e as pessoas precisam testar. Então, como a gente está figurando aí nesse cenário global, como um dos países com maior número de casos confirmados, então aí os planos realmente agora vão ter que oferecer esse teste para os seus usuários, claro, se tiverem a solicitação do médico. Então, é uma informação muito importante para você, caso apresente algum sintoma dessa doença, né, que começa aí com febre, calafrios, enjoos, mas também tem essas erupções na pele, essas bolhas, né, que a gente tem visto. Então, são sintomas clássicos da doença. Procure o médico e faça o teste se você tiver o plano de saúde privado, tá bom?